horrível de colocar de novo no óleo, né? Sim. Seria tudo se não fosse isso. Esse rap no fundo me lembrou o Pig roncando. Pô, irmão, tu quer ouvir um áudio do Pig roncando? Ele mandou no grupo aqui, a mãe dele gravou ele roncando. Quer ver? Cadê? Cara, o primeiro ronco que ele dá parece que é sacanagem, pô. Deixa eu... Minha mãe gravou eu roncando essa noite. Pô, moleque, tá prestando atenção? Ouve só, ouve só. Pô, moleque. Caralho, moleque. Pô, esse primeiro ronco é absurdo, pô.